Fala pessoal, tudo bem? Para quem não me conhece, eu sou o Alisson da JCL. Vim mostrar para vocês uma falha hoje, tá? Do iPhone 7. Tem bastante desse defeito aí no mercado, né? A galera não está conseguindo solucionar, tá? Porque é um defeito, na verdade, é um defeito um pouco complexo, né? Qual que é essa falha? O iPhone, ele fica reiniciando no logo da maçã, né? Então, ele para de funcionar, aparece a maçã, e a partir daí o sistema não inicializa mais. Fica um loop infinito, né? E o porquê acontece isso? Normalmente, quando o iPhone tem esse problema, é uma falha hardware, né? Tá? Mas, a princípio, o ideal é sempre você tentar reiniciar o sistema, dando boot no aparelho. No caso do iPhone 7, é volume para baixo e power, ok? E aí a maçã vai apagar, quando ela acender de novo, você solta os dois botões, né? Se não solucionar, a gente tenta atualização pelo iTunes. Mas na maioria das vezes não vai resolver, porque no caso do iPhone 7, do 7 Plus, é defeito hardware. Tá? O que é defeito hardware? Defeito em componentes da placa, né? Eu fiz esse iPhone agora, resolvi gravar esse vídeo porque deu certo, né? Então, sempre os componentes principais dos setores, ele pode estar, não somente os componentes, mas normalmente acontece nos componentes, tá? Controlador de carga, controlador de imagem, controlador de vídeo, né? Componentes principais de cada setor, se ele tiver algum problema, né? A Apple tem um processo de conferência, né? De setores. Então, se tem alguma coisa operando de uma forma errada, fora do padrão da Apple, né? O próprio sistema fica dando um reboot no aparelho para tentar reiniciar o aparelho, e se for software, né, se for sistema, ele corrigir automaticamente. Mas no caso, como na maioria das vezes não é erro de componente, ele fica no loop infinito até que você descubra qual que é o componente danificado e repare esse defeito, né? No caso desse iPhone aqui que eu arrumei hoje, ele estava com um problema no controlador de carga. E foi simples, né? Para quem tem o conhecimento, é simples arrumar. Foi um reflow que eu fiz com os processos corretos, né? Da forma certa. E corrigiu a falha do componente e o aparelho voltou a funcionar em perfeito estado. Na maioria das vezes, não é o componente em si que dá problema, e sim a solda do componente, né? Então, um reflow feito da forma correta resolve a falha. Nesse caso aqui, deu certo. Ó, o aparelho não está mais reiniciando, tá? E voltou a operar perfeitamente. Beleza? Então, para você, cliente final ou lojista, que tem esse problema e quiser enviar o equipamento para a gente reparar aqui, né, na JCL. Aqui nós temos curso, temos um centro técnico preparado para reparação em placa. Também somos representantes de venda de peças e ferramentas, ok? Então, se precisar de algum tipo de serviço do nosso segmento, a JCL está sempre disposta aí a ajudar, auxiliar. Beleza? Então é isso aí, se ajudou vocês, dá um like aí no canal, né? Se inscreva e ajuda o canal a crescer, tem bastante informação bacana aí para vocês. Valeu pessoal, um abraço!